um aí, toda semana, né, nessa parceria bacana, produzindo, divulgando. Olha quanta coisa essa agenda aí, gente, com mais de 3 minutos, Felícia. Pois é. Pois é. Fazer o quê se tem um monte de coisa pra fazer? A, a que eu faço em Barra Velha dura... dá uns 5. 5 minutos? É na aqui, agenda, 3 minutos é comprimidíssimo. Porque TV, né, tem que, tem que dar uma enxugadinha. Mas isso é legal, né, Cacá? É sinal de que as coisas estão... Acontecendo, exatamente. E cultura é isso, né? Exatamente. É um movimento. Cultura é viva, né? Cultura é viva, é um movimento, né? Bom, daqui a pouquinho a Felícia e o Digo vão dar uma canja pra gente, vão fazer um sonzinho pra gente encerrar o programa, mas antes eu quero fazer uma fofoca, mas eu não posso contar o santo, né? Mas posso contar um pouquinho do milagre. É que na semana que vem os dois vão estar fazendo a trilha sonora do enlace matrimonial de uma celebridade pode aqui contar, da cidade. Pode contar? Não sei se ela gostaria que a gente falasse, né? Sim. A gente, nós vamos deixar assim, daí, quieto. Ó, é, vamos na deixar... internet. Mas a Felícia, Digo, vamos fazer a trilha sonora. Eu achei muito bacana, porque vai ser um casamento lindo na areia da praia. E ele, os noivos têm um gosto musical assim, muito bacana. Muito em convergência com o repertório da Fê e do Digo. Vocês vão fazer um sonzinho, eu acho lindo. Vamos. Vai ficar incrível. Depois, por favor, liberem o vídeo pra gente mostrar aqui no Mundo Cult, né? E se você vai casar e quer uma dupla fantástica, aqui estão Felícia e Digo Ventura, na estrada e na aventura. Bom, eu falei aqui que a família Schumann fez uma descoberta fantástica aí, o U-513, naufragado em 19 de julho de 43 no litoral de Santa Catarina. Sim. E você acabou tendo uma paz. Eles localizaram o submarino. E você acabou tendo uma participação importantíssima nessa história toda. Conta pra gente como isso aconteceu. Então, inclusive, na época, ele não tinha localizado ainda o submarino, né? Bom, nós tínhamos. Mas já sabia da história, estavam procurando. Pedro Schirmer, ele teve acesso à história do submarino 1513 a partir do Telmo Fortes, também, que é um jornalista, um historiador, chegou a escrever um livro sobre o tema, né? Mas muitos outros historiadores do Brasil também conhecem a história do 1513, né? Esse submarino aí, durante a Segunda Guerra Mundial, ele afundou vários navios mercantes da costa brasileira, navios estrangeiros também, navios brasileiros, né? No dia 16 de julho de 1943, às 9 horas da noite, o U-513 afundou na altura de Laguna um navio americano chamado Richard Caswell. Esse navio ele transportava magnésio e carne de Buenos Aires para Nova York, certo? Ele interceptou o navio com 2 torpedos, né? Que basicamente ele quebrou o navio ao meio. Então, uma parte da tripulação desse navio, circunstancialmente, depois de ficarem à deriva 6 dias em mar aberto, numa situação bem adversa, eles chegaram em Barra Velha. Então, nós tínhamos essa informação. Isso foi quando? Eles chegaram em Barra Velha no dia 22 de julho de 1943. Verdade que isso estava anotado num caderninho? Exatamente. Nós tínhamos a oralidade, as pessoas em Barra Contavam Velha. Contavam isso. Exatamente. Contavam que na época da guerra chegaram algumas pessoas lá, mas não sabia exatamente se eram alemães, se eram, né, quem eram. E sabe? Eram americanos. Eram americanos. Então, eu me debrucei sobre essa questão e, circunstancialmente, nós conseguimos encontrar um registro de uma senhora lá, que ela tinha por hábito anotar num caderninho todas as coisas que aconteciam na igreja. Ela morava muito próximo. Dona Madalena Gomes. É uma memorialista. E ela, né? Está viva, então. Ela morreu faz muito tempo, né? Mas desde 1920 ela lutava. Uma pequena anotação, assim, tipo, morreu fulano de tal. Sim, registros, né? Nasceu fulano de tal, enfim. E lá ela anotou numa daquelas anotações, no dia 22 de julho de 1943, chegaram em Barra Velha 16 americanos. Bom, aí, a partir dessa informação, nós passamos a pesquisar os arquivos, né? Fomos para Florianópolis
e conseguimos ter acesso a alguns jornais de época e conseguimos resgatar toda a história, né? E esses americanos, na verdade, eles foram resgatados em Barra Velha, 16 deles, um deles, inclusive, gravemente ferido, né? A população de Barra Velha, na época, prestou os primeiros socorros com remédios e alimentos, né? Eles foram levados para a vila de Barra Velha, permaneceram 2 dias e depois o 23º BR de Joinville, né? Eles levaram esses náufragos americanos para Florianópolis, né? Eles permaneceram algum tempo em Florianópolis, foram medicados, enfim. E num segundo momento, eles, antes de deixarem Florianópolis, seguir para Nova York, né, eles deixaram uma nota de agradecimento às autoridades constituídas do estado de Santa Catarina e também aos barravelenses pela hospitalidade acolhida, né? Então a gente tinha essas informações. E então, você ligou para o Vilfredo? Não, eu liguei para o Thelmo Fortes. Thelmo, você, não sei se você sabe, mas 16, porque uma parte desses tripulantes do navio, eles foram resgatados por um navio argentino na altura da ilha do Alvoredo. Uma outra parte foi resgatada por um hidroavião. E esses 16, eles não tinham registro ou qualquer informação. Então eu ligo para o Thelmo Fortes e olha, nós temos 16 desses tripulantes americanos, do Richard Caso, chegaram aqui em Barra Velha. Eles, rapaz, mas como é que pode provar e tal? Eles, não, nós temos a oralidade, aquilo que as pessoas falavam, e hoje nós temos registro de jornais, né? Ele ficou assim, pô, que legal, então eu acho que você deveria falar com o Wilfredo Stirman, né? Naquele mesmo dia eu liguei o Wilfredo Stirman, que ele já estava envolvido nesse projeto maravilhoso aí, de procurar o submarino, e ao mesmo tempo que ele estava já produzindo um documentário a respeito, né? Eu liguei para ele e a partir de então a gente começou a trocar figurinhas, né? Repassei essas informações para ele e marcamos um encontro em Barra Velha e tal. E num segundo momento a gente gravou em Barra Velha. Ele disse, olha, José Carlos, você consegue encontrar algumas pessoas que tiveram contato com esses americanos? Não, com certeza. Nós tínhamos lá o seu Silvino, né? Que é um dos pescadores mais antigos de Barra Velha, a dona Zuma Freitas, que tiveram contato com esses americanos e... deram depoimento. Nós gravamos com eles lá, né? Esse documentário, na verdade, o Wilfredo Stirman deve lançar agora no final do ano, novembro, né? Ele já negociou com o Discovery Channel, com o Fantástico. E é assim, ao mesmo tempo que ele estava, né? Porque agora já achou, ele estava envolvido na procura do submarino, né? No fundo do litoral catarinense. Ele também estava produzindo esse documentário, né? Filme. Que bacana. E daqui a pouquinho todos nós vamos poder ver tudo isso aí como aconteceu. Exatamente. Que bacana. E você tem um projeto bacanérrimo para Barra Velha. Jaraguá é ótimo, né? Para Barra Velha, que é ter o poder reunir esse acervo e botar esse acervo num local adequado. Nós temos vários projetos, né, para Barra Velha. Na verdade, assim, a gente ainda está estruturando a Fundação Municipal de Cultura, mas a gente já pensa no espaço de cultura e memória para a cidade. Barra Velha. Museu? É um espaço de memória. A gente, Não exatamente um museu, um espaço fixo, um espaço onde que possa. Um espaço vivo de movimento cultural. Exposições, oficinas, um anfiteatro, sim, nós não temos ainda. Mas não se preocupa não, porque Joinville tem 300 anos e também está na mesma. E Barra Velha é uma das cidades, segundo o jornal A Notícia, né? É uma das cidades que mais crescem em Santa Catarina, né? E nós estamos agora atravessando assim, um surto industrial na nossa região ali. Sim, com a chegada de várias empresas. Né? Então eu acho. Claro. E a população já clama, e já é uma reivindicação assim, de um espaço. E agora vai ficar mais fácil de você conseguir mostrar essa necessidade, né? Os eventos que você está levando. Além de estar pensando nesse espaço de memória e cultura, nós estamos envolvidos com outros projetos. Nós temos uma parceria muito bacana com o Sesc aqui de Joinville. Sim, junto a gente tem acompanhado. O Cássio, meu amigo Cássio aqui de Joinville,
O João Daniel, que são duas pessoas fantásticas, né? Tem sido nossos parceiros lá em Barra Velha. E muito do que está acontecendo aqui em termos de cultura, aqui em Joinville, também está acontecendo hoje em Barra Velha. Né? Que bacana! Então a gente quer melhorar, né? A gente quer melhorar isso também. Eu tenho conversado assim, periodicamente com o Cássio, a gente pretende dar continuação a esse projeto, né? Melhorar esse projeto, enfim. Esse espaço de memória também, né? E também trabalhar fortemente na questão da iconografia da cidade, da imagem e do documento, né? Porque a cidade ela vai crescendo, ela vai... E não pode se perder. Ela vai perdendo a memória, então é preciso que recuperar essa memória enquanto é possível, né? O documento, a imagem da cidade. Importantíssimo. Bom, a gente está quase aí dizendo tchau, boa noite. Mas antes disso, a gente tem que terminar com música. Cacá, eu quero te agradecer imensamente ter vindo aqui. Um grande abraço para aquela cidade deliciosa que a gente gosta tanto. Que o novo prefeito lá cuide de tudo com muito carinho e que continue privilegiando seriamente a cultura, porque precisa, né? A identidade da cidade, sem ela a cidade não existe mais nada, né? Então lá os artistas, hoje barravelenses, vão fazer aí o encerramento do Mundo Cult de hoje. Obrigada, Felícia. Velhos Barreiros. Diego. Velhos Barreiros. O que, que vai rolar aí no nosso encerramento? A gente vai fazer uma homenagem ao show do Coldplay no Rock in Rio, que foi maravilhoso. E a gente babou e a gente vai... E vai entrar na trilha do casamento também, essa música? Não, é a música não, mas Coldplay vai. Vai. Só para quem vai falar. Gente, para vocês aí, uma boa noite. Fiquem com Felícia e Diego Ventura, curtindo aí Coldplay ao vivo pra gente. Boa noite, bom final de semana. Upon the way just now, when I can't hear the sound, I think you won't understand. Green eyes, yes, spotlights shines upon. Summer dry, I'm with you. Hoping you to know, like you never know. Without you, realize oh, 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 oh. Obrigada. Já, muito bom. Muito bom.